Coloquei água com açúcar para atrair os beija-flores e apreciar sua beleza, mas quem chegou com a tropa toda foram as cambacicas. São aves encantadoras também, muito animadas. Parece aquelas famílias com muita criança. Cheguei a contar 8 delas esperando a vez. Tipo uma fila mesmo nos galhos. Mas olhe que são 3 bebedouros. Elas são tão assíduas que os beija-flores quase não conseguem chegar. Eles ficam ao redor, nos galhos próximos, aguardando uma brechinha para chegar. Outros momentos eles se arriscam e chegam mesmo com elas no bebedouro. Às vezes elas brigam e às vezes elas não fazem nada. Da varanda da minha casa fico observando, só curtindo essa bagunça. Eu já vi que se eu quiser atrair beija-flores, eu vou precisar investir em flores mesmo. Se você gostou, clique no joinha e compartilha.